Fala, parceria! Professor Vareta aqui de novo, sabe por quê? Para falar do frio em maio. Se você já viu alguma notícia, tá chegando a maior onda de frio da história do mês de maio no Brasil. Eu vou te explicar o porquê que tá chegando, o que que acontece, tem relação com aquecimento global, não tem? Tudo que você precisa saber sobre ela, daqui a pouquinho, depois da vinheta. Vem com o pai, moleque! Porque aqui é Geo Raiz, Geografia com Lousa e Giz. Solta o Let It Go aí no fundo, mete o dedo no like e vem comigo. Cara, se você já viu ali os jornais, tá todo mundo falando de uma onda de frio que vai chegar aqui na nossa região, região sul, sudeste, centro-oeste, e vai fazer a temperatura cair demais, demais, demais. Podendo até nevar, ter temperatura abaixo de zero. É normal isso acontecer em maio? Não, é normal isso acontecer no inverno. Só que o inverno só começa no dia 21 de junho. Cara, a gente ainda tá no outono. No outono já é normal chegar algum pouco de frio, é um período de transição, só que desse tanto que vai chegar não é tão comum, certo? Por isso que tem causado tanto alarde. Que vai acontecer? Dia 15, lá na região sul, também conhecido como segunda-feira, e é o dia 16 aqui já no sudeste e centro-oeste, vai chegar essa onda de frio, causando uma super queda de temperatura. Galera, se prepara, pode tirar o casacão do armário e, mais importante, se você tiver cobertor velho, agasalho velho, é a hora de você ajudar nas campanhas que a sua cidade possa estar fazendo, porque pode ter morte por hipotermia dos moradores de rua, certo? Cara, é legalzinho frio, ai, tem gente que gosta, que é bonito, mas tem esse lado ruim e triste do frio, que são os moradores de rua, e durante a pandemia, nesses últimos 2 anos, aí aumentou muito, pelo menos aqui na minha cidade. Então, se você puder ajudar, aí onde você mora, dê essa força, certo? No sul, aonde, região mais fria do Brasil, é possível você ter temperaturas abaixo de zero, inclusive neve. Cara, pode fazer abaixo de zero em algumas capitais, como Curitiba e Porto Alegre. No sudeste, eles estão falando que vai chegar a menos de 10 graus. Eu moro aqui em Campinas e eu entrei na previsão do tempo. A previsão do tempo chega a dar um dia aqui na região com temperatura na casa dos 4 graus, temperatura mínima. Em Valinhos, a cidade que eu trabalho, ele fala de 2 graus. Cara, é muito frio. E essa onda de frio vai durar quase uma semana. Ela vai começar a se desfazer lá pro dia 20, 21. Então ela chega entre segunda e terça e vai embora aí entre sexta, sábado e domingo, dia 22. Mas Vareta, por que que tá vindo um frio tão forte, tão forte, tão forte? Vamos lá. Primeiro, se liga no mapinha do Brasil que o pai desenhou aqui para vocês. Vamos lá. Imagina que aqui é o Oceano Pacífico e a primeira coisa que tá acontecendo é o La Nina. O La Nina é aquele resfriamento das águas do Oceano Pacífico e ele vai criar aqui uma área de clima um pouco mais seco e um pouco mais frio, certo? Essa regiãozinha de atuação do La Nina vai facilitar com que toda a massa de ar fria que chegue consiga ganhar força. Em vez dela trombar com algo mais quente aqui, não, ela ganha mais espaço, já tem ali um ar mais frio, então tudo que vier frio deve vir com mais força. Segundo, é a MPA. Você não lembra o nome dela? Vou contar aqui para você, ó. Massa de ar polar atlântica. Essa massa de ar polar atlântica, ela vem aqui agindo na nossa região. E ela é uma massa polar atlântica que está vindo lá da Antártida. Então ela está vindo com muito frio, certo? Ela está vindo com muito frio, com muita força. Está pegando essa facilidade. O La Nina é como se ele fosse aquela estrada bonita que ela consegue passar sem problemas. E por fim, está chegando, faltou uma bolinha. Ah, não, tá certo. Um ciclone extratropical. Ciclone extratropical, Vareta, que é isso? Vamos lá. Existe o ciclone tropical, que é aquele que se forma nos trópicos. Você tem uma área de baixa pressão, uma área mais quente. Esse ar quente sobe muito rápido. Há um deslocamento de ar e vai gerar ventos e chuvas muito fortes. Então, isso é o ciclone tropical. O ciclone extratropical é o mesmo fenômeno, certo? Você vai ter uma área de baixa pressão, que é uma área mais quente, que vai gerar um deslocamento de ar, ventos muito fortes e tempestades. Só que se ele é extratropical, ele está para fora dos trópicos. Ele acontece na região de área de médias latitudes, na região de clima temperado. Então,
ele vem com esse vento mais frio. Então por isso que você vê algumas reportagens falando de chuva congelante. Esse vento junto com essa chuva faz a sensação térmica ficar ainda mais baixa. Já deve ter ouvido falar disso. Ah, hoje tá 18 graus, mas a sensação térmica está de 12 por causa do vento. Sensação térmica é aquilo que a gente acaba sentindo. A gente sente mais frio quando venta, certo? E aí, esses três fatores unidos que vão causar essa super onda de frio. Já vieram me perguntar, Vareta, isso é culpa do aquecimento global? Cara, não dá para você pegar um evento isolado e falar que é culpa do aquecimento global. O que dá para você falar é que com as mudanças térmicas do nosso planeta, esses eventos extremos, eles tendem a acontecer cada vez com mais frequência. A buzinadinha do caminhão? Então, é possível que haja uma correlação entre o aquecimento global facilitando a existência desses eventos extremos, como grandes ondas de frio fora de época? Sim, é possível você fazer essa correlação. Mas falar que é causa direta do aquecimento global, não. Certinho? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vídeo rápido sobre o que vai acontecer essa semana com vocês. Então, tirem os casacos do armário, doem o que puder doar, respira fundo, pega a cobertinha e bora pra facu.